É o Lazios? Check. É Chequem! o Lazios, pitam-te. Alô? Já digo, É o Lazios? mas já É o digo, não. Lazios? Ah? Tá. É. É o Lazios, é. Já digo, não. Corujas? É. Tá. É o Lazios? Ai, de beijo e procura-te. É o Lazios? É. Tá. É sempre lute. É Hã? ser lute. Ele está. Smarduti Nogia. Molim, Está. molim. Estou? Até pita, meu Lazios. É. Aí é de gol, não é? É o Lazios? Tá, me chujas? É, se chama. É, chujas. Saiu. É, ia. Ah, sim, fica bem mamo, sabe? Vai, microfone! Tinha bem mamo, ah? Ah? Estabilo. Tinha bem mamo. Pastor. Com César.